notório o crescimento, tanto das pessoas que se envolvem, mas da importância de a gente estar junto de pessoas que têm o mesmo propósito, esse fortalecimento. Eu acho que aqui é um lugar muito interessante para a gente iniciar discussões que possam, contornar esses problemas e avançar para implementar na legislação posteriormente e permitir que a gente tenha um ambiente institucional mais eficaz para o funcionamento da economia e do país. Fazendo esse vídeo aqui pelos 14 anos do Fórum Permanente da Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro. Esse instrumento democrático da sociedade fluminense que serve muito para aproximar desde aquela pessoa mais simples até aquela pessoa, aquela mais alta autoridade do nosso estado. O Fórum Desenvolvendo a Alerj é um fórum muito importante porque ele é desenvolvido no âmbito do legislativo e congrega uma série de entidades como o Sebrae, Fijan, Fiecomércio, entre outras, que formam uma governança junto com o nosso legislativo do estado. Eu acho que, primeiro, como cidadã, se a Alerj é a casa que legisla, nós cidadãos temos que estar participando para contribuir para que as leis saiam na medida daquilo que julgamos ser importante para o país. Extremamente importante porque é um local em que nós podemos expressar as nossas opiniões de uma forma livre, de uma forma a pensar o futuro do nosso estado. O Fórum Permanente, que sempre realizou eventos a favor do meio ambiente, eu desejo um feliz 14 anos e que a luta continue a favor da reciclagem nos anos que estão por vir. A experiência foi iniciada aqui participando da Câmara de Turismo, Cultura e Esportes e nós geramos o primeiro produto, foi o caderno de turismo. E foi uma experiência muito interessante no sentido que a gente conseguiu reunir todo o trade e discutir com cada um deles, mais as secretarias de Estado, e isso levou que a universidade saísse dos seus muros também e fizesse um debate muito interessante. Foi muito importante participar do fórum porque ele permitia isso. Todo mês nós nos reuníamos, discutíamos sobre a lei de inovação do Rio de Janeiro. Já existia uma lei de inovação nacional, porém ela não tinha um espelho sobre o nosso estado, né? Os professores, pesquisadores de universidades estaduais, eles não tinham a mesma mobilidade, a mesma atuação, dentro da inovação das empresas que permitiam a lei nacional.